Sou eu. Danny. Você tá bem? Meu Deus. Esse sangue é seu? Ela tá escondida. Aqui nesse aquário. Tá bom. Vem. Vamos limpar essa sujeira. Ergue o braço. Fiz ela falar. Ei. Tá tudo bem. Não quero te perder. Que bom. Queria ir atrás do contrabandista e da garota. Disseram que mesmo que a gente achasse ela ou por milagre achasse outra pessoa imune, não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Por milagre achasse outra pessoa imune,
Não ia fazer diferença. Milagre achasse outra pessoa imune. Não ia fazer diferença. A única pessoa... Ali! Vem cá. Você ficou maluca? Que ideia foi essa de fugir no meio da noite? Fala comigo. Você não pode me deixar só um bilhete, pô. Me fala. O que aconteceu aqui? Se você mentir pra mim de novo, eu vou embora. Você nunca mais vai me ver. Mas se me falar a verdade, eu volto pra Jackson. Pode ser o que for. Joel. Fazer uma vacina. Teria te matado. Eu não deixei. Oh, meu Deus. Voltar. E a gente acabou. Gina, Jesse, quanto mais guerra, melhor. Ei, olha, Joe, é o seu favorito. Gina, Jesse... Onde estão aqueles dois?
teve uma noite ruim. Nem água ela tá conseguindo reter. Devia ter me acordado. Ela tá grávida? Entendi por que veio pra cá. Mas temos que levar ela de volta. Ela precisa de cuidados e não vai conseguir aqui. É, eu sei. Eu sei. Mas não posso deixar o Tommy pra trás. Por culpa minha, ele tá aqui. Você podia levá-la de volta. Ela não vai querer ir sem você. Foda-se. Vamos buscar o Tommy. Esse é o aquário que a menina falou. Tommy ainda não achou a Abby. Enquanto isso, a gente se posiciona ali em cima. E você vai deixar a Dina sozinha? Ela que mandou. Beleza. Vamos avisar que a gente está indo. Eu te encontro daqui a pouco. Falou. Oi. Ei, gata. Vou te pedir para trancar a porta. Tá bom. Vamos nessa. Seu mapa mostrava o aquário na orla. Deve ser por aqui. Legal. Tem como ficar seco nessa cidade? Tá, vai nessa. Tá. Valeu. O que você falou pra Dina? Que a gente espera encontrar o Tommy no aquário. Eu não falei que você sabia. Se é isso que... Não era. Esse aquário é base de lobo? Acho que não. A Nora falou que a Abby se esconde lá. Ela te contou por que fizeram aquilo? Contou. O Joel se desentendeu... Com os vagalumes. Ex-vagalumes, agora. Se desentendeu como? Ele era contrabandista. O desentendimento foi pela mercadoria. Deu mó treta, morreu gente. Acho que queriam dar o troco. Puts. Mudou alguma coisa pra você? Nada. Eu preciso confirmar um negócio. Depois que acharmos o Tommy, podemos voltar pra casa? Podemos. Só vai acabar deixando parte daqueles otários vivos. A Dina tem que voltar pra Jackson. Tá. Perfeito. Droga. Bloqueado.
Dá pra cortar caminho pelo centro de convenções? Vamos tentar. É. Ok. Sem chance. Te falei. Só tava conferindo. Você não tem medo deles irem atrás da gente em Jackson? Como assim? Poxa, a gente tá matando um monte deles. Na cidade deles. Por causa do que eles fizeram. O pessoal da Abby não foi pra Jackson por causa de uma coisa que o Joel fez? Aqui não é Jackson. E o Joel e o Tommy ajudaram a Abby quando ela foi atacada. Esse povo quer matar todo mundo que vê pela frente. Não atiraram em você assim que te viram? Você me ajuda? Beleza. Por aqui. Preciso te perguntar. Por que ela não me contou da gravidez? Olha, ela com certeza vai te contar. Shhh. Vai ser hoje. Estão reunindo todo o pessoal. Quem te contou isso? Pessoal que disse. A gente limpa essa área e espera o resto do pessoal. E então, vai com tudo pra cima do cacete. Mas da última vez? Não vai ser que nem da última vez. Tá todo mundo nervoso. A gente nem tem escolha, cara. Pensa no que vai ter se a gente conseguir. Olha a encrenca. Na sua direita. Acho que tem... Intruso! Pode atirar! Dá uma volta! Positivo.
silêncio. Já deu. Esses lobos, tudo cabeça quente. Eles estão em guerra com uma seita zoada. Uns tais de serafins, serafitas ou alguma coisa do tipo. Eu só ouvi falar nos cicatrizes. Você topou com algum? Não. Sorte sua. Tanto de cartaz espalhado. É tudo cartaz de GP. Espera, o que rolou aqui? Uma reunião pra galera que curtia essas paradas. Gente que nem você. A gente nasceu na época errada, cara. Falando. Antes, sabe a Dina? Que ela vai me contar quando... Quando tudo se resolver aqui. Uma hora vai ficar bem difícil de esconder. Sabe se ela vai ficar com o bebê? Não sei. Essa zona. O aquário. Fica logo ao lado da roda gigante. Tomara que o Tommy tenha descoberto também. Saco.
O jeito vai ser mergulhar aí. E agora? Pra onde? Tô pensando. Infectado. Acho que sim. Agora acabou. Isso tem cara de beco sem saída. É. Acho que você tem razão.
Ai, Jackson. Sério? Vai me deixar no vácuo? Que maldade, cara. Por aqui. Tá. Depois de você. Consegue passar por ali? Vamos ver. Eu teria vindo, tá? Se tivesse me falado que ia embora. É só que... não achei que você ia gostar muito disso. Eu admirava o Joel. O que aconteceu com ele foi sacanagem. Eu teria vindo. O Joel também gostava muito de você. Ele achava que eu era afim de você. Sério? Quer dizer, você é bonito e tal, mas eu não curto seu tipo. Que tipo? Asiáticos? Aham, é exatamente o que eu quis dizer. Isso aqui é um horror. O sangue ainda tá fresco. Bora voltar pra rua. É. Thank you.
por aqui, não. É por aqui. A gente pode fazer o balão pra chegar na roda gigante. Fazer o balão? Eu não sei o que isso quer dizer. Sabe, quando você dá a volta, em vez de virar direto na direção que você quer chegar? Tá bom, vamos fazer o balão, então. Não é invenção, tá?
faz gostar de Jackson, cara. Eu também. Aí, então a gente subir naquela ponte para se situar melhor. É, bem pensado. De propósito, só porque é difícil. Talvez.